Cuidado aí, ó, vai vir uma onda de água. Próximo. Acelera, filho. Bu, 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 bu. Olha o peixinho no farol. Olha o peixinho no farol. Ele entrou com tudo ali. Vai, motorzão. Vai, motorzão. O motor grita, né? Aborta não, aborta não, aborta não. Fica na. Prontinho é corajoso. Ah, ele veio que veio de boa, meu. Montando um carro desse é.
Aê! Ô, Flávia! Chupa! Aê, chupa! Vai, vai, vai. A Godzilla saiu de São Paulo! Oh, oh.